Não mexe nas minhas coisas. Mas por que você Vocês precisa dois, disso? entenderam? Por que você precisa? Eu Vamos disse fazer não. junto. N-A-O. O que você não entende? Eu não tô N-A-O. entendendo. Eu disse Por não. que Eu disse precisa não. E é disso? por isso. Tem sido difícil, é muito duro. Quando ele fica gritando, porque a gente quer que esse lugar tenha êxito tanto quanto ele. Por isso que nós dois viemos até aqui. Pra consertar esse negócio juntos. Pra poder salvar a nossa família da falência. Tá bom. Mas o que vocês querem que eu faça? Olha Vocês só, querem olha só, que eu isso jogue é a tudo fora? É solução. isso que vocês Dá um querem? fim nessa porcaria, Ah. ponto. Bom, aí eu vi que eles estavam discutindo, mas a gente já perdeu muito tempo. Por isso, eu vou me intrometer e dar um jeito nas coisas. Mas é o que eu... Vocês ainda estão discutindo. Não estamos discutindo. sim, isso Estamos acontece só o tempo- expressando isso acontece o opiniões tempo todo. aqui. Tá, mas vocês precisam se unir como uma família. E isso não tá acontecendo. E precisa acontecer, senão não vai rolar. Eles entendem o seu amor e tudo que você fez por eles. E agora querem retribuir a você. Tá bom. Eles podem voltar ao que estavam fazendo. Eles têm família, têm casa, outros empregos, carreira, têm os sonhos deles, mas eles estão aqui ajudando no seu sonho. Quer parar agora? Quer continuar fazendo do seu jeito e daí a gente vai embora? Ou você quer deixar os seus filhos participarem e pegar o que você fez e levar para a próxima geração? Porque se é isso que vamos fazer, precisamos fazer agora, Alex. A minha família sempre vem primeiro. Eu entendo que no fim das contas nós precisamos ter o mesmo objetivo de deixar essa oficina nos padrões e é isso que nós vamos fazer. Eu tô dentro. Você tá dentro? Eu tô Você dentro. tá dentro? Eu tô. Te abraça, então. Eu amo vocês. Oh. Não exagera. Agora volta ao trabalho. Vamos jogar, isso é lixo também. Todo o resto pode jogar fora. Tá. Para ter sucesso em qualquer negócio, temos que trabalhar em equipe. Isso tudo é lixo? Sim, é lixo. Isso é lixo? É lixo. Isso aqui é, É lixo lixo? também. Isso, tudo isso? Tudo isso é lixo. Tudo isso é lixo. Essa vai ser a caçamba mais cheia que já carregaram. Tudo isso aqui vai embora. Isso aí é lixo também. Bem bonito quando a gente vê a família se reunir para fazer uma... Ele tá aprendendo. Tá aprendendo. E isso faz uma grande diferença, porque quando as pessoas trabalham juntas, é incrível como termina mais rápido. Boa, galera, fizeram um bom trabalho. Pois é. Com certeza. Bom, nós vamos assumir aqui quando o Richard aparecer e... O Richard acabou de aparecer. Eu ouvi isso. Olha pra esse lugar, cara. Radical. Nós vamos fazer coisas legais aqui, mas a parte difícil é tirar tudo. Agora que fizeram isso, já podem ir embora. Até mais. Nós vamos cuidar daqui. Não venham aqui, não façam nada. Mas vocês têm um ótimo negócio no fim da rua. Então, por que não vão trabalhar lá e ganhar algum dinheiro? Vamos Tá lá, bom. pessoal. Legal. Vamos nessa. Tá bom, então A vamos gente se lá. vê em uma semana. Vai ser muito difícil, mas eu tenho uma outra oficina, então temos muita coisa para fazer. Parece que já é tarde pra Já caramba. não era sem tempo, né? Foi tão ruim assim? Ah, foi muito pior do que a gente imaginou que poderia ser. Ruim. Uou! São 1.800 metros quadrados. Podemos fazer isso. Todo mundo gosta de um grande problema. Estamos em Northridge Collision Center, Dallas, Texas. Com 1.800 metros quadrados, é a maior oficina em que já trabalhamos. Nós temos todo esse espaço. Então, o que vamos fazer? Bom, a gente vai encarar. Temos uma enorme folha em branco. Como vamos projetar isso? O maior problema nesse espaço é que não tem estrutura nem fluxo de trabalho. Vamos criar 3 estações de trabalho. Uma área mecânica, uma área de alinhamento e uma área de pintura. Elas vão ser separadas por divisões para eliminar ruídos e poeira e criar um espaço onde dá para armazenar peças e equipamentos. E eu nem tô falando de muito equipamento, não. Um rack de alinhamento e, sei lá, uns 2 ou 3 elevadores. E precisa de uma cabine de pintura inflável, vai permitir que eles pintem peças grandes, como plataformas de picape e carrocerias. Se eles fizerem 3 ou 4 por turno, podem ganhar mais de $1.500 por dia. E tem essa área enorme de escritório aqui. Não é ruim. É necessário numa instalação desse tamanho, entende? Mas precisa disso? Podia ser aberta para ele ver o que está acontecendo. Tipo uma concessionária, mais ou menos. É, Ele fica de isso pé, mesmo. olha pra direita, vê o que tá acontecendo na oficina. As pessoas vão chegar, vão saber pra onde vão, em vez de ficar
tentando descobrir que porta abre. Seria legal. E funcionaria. Na área de escritório, vamos colocar um balcão para o atendente poder trabalhar. Vamos colocar uma janela aqui para os clientes verem a oficina. E também vamos construir uma sala de reunião completa para o avaliador de seguros poder trabalhar lá. Porque se a gente tratar ele bem, ele vai voltar, mandar mais trabalho e essa é a chave de sucesso para qualquer oficina de colisão. E o que você quer fazer aqui? Precisamos fazer muita coisa. Vamos pintar listras vermelhas para destacar, colocar os nossos logos e pronto. Não, estamos só começando porque com o seu cronograma apertado eu chamei um empreiteiro para trabalhar durante a noite. Boa sorte com isso. Hoje vamos trabalhar no layout. A Oglesby Construction trabalhou a noite toda na estrutura e ainda estão trabalhando porque 1.800 metros quadrados é muito espaço. E como temos um prazo bem apertado, vamos trabalhar em várias frentes. Enquanto eles instalam as paredes, vamos demolir as antigas que não precisamos. Essa parede em algum momento serviu para alguma coisa. Não faz mais sentido, então vamos derrubar ela. Ela está se mexendo. Talvez eu tenha uma ferramenta melhor para isso. Aqui nós precisamos de sintonia. Precisamos de tudo combinando perfeitamente e funcionando ao mesmo tempo para garantir que a construção fique pronta no prazo e dentro do orçamento. Dá para fazer assim também. Esta é a maior construção, o maior prédio e com certeza a maior dor de cabeça. Isso vai cair! 1, 2, 3. Olha só como pode ficar mais aberto ainda. Tem fluxo agora. A demolição acabou e as paredes estão quase prontas. Então agora vamos focar nossa atenção no teto e vamos lembrar que aqui era uma fábrica de armários de madeira. Então tem poeira por toda parte. Por sorte, a Gulf Coast Painting está aqui. Eles vão limpar e pintar todo o teto. Depois disso, a gente pode focar nossa atenção no piso. A Diamatic já trabalhou lixando o piso para nós antes e sabemos que eles são rápidos. Normalmente a gente chama Diamatic e depois trazemos o pessoal da Surface to Surface. Hoje as duas empresas estão aqui ao mesmo tempo porque é tão grande que assim que essa área estiver lixada, o piso precisa começar a ser feito, senão não vamos conseguir em 9 dias. Eu sempre busco formas de potencializar o lucro. E se você tem uma oficina de colisão, tem que trabalhar com as seguradoras. E o meu amigo Josh é dono de uma empresa de limusines de luxo. Eu trouxe a Rochelle e o Vladik aqui para conhecer o Josh e ver se a gente pode criar uma conta para ter negócios consistentes chegando à oficina. Esse é o Josh. Rochelle. Muito prazer. Vladik. Meu nome é Josh Roman, proprietário da Heaven on Wheels Limousines. Estamos sempre procurando boas oficinas de reparo. É muito difícil achar uma oficina que faça tudo o que a gente precisa. Me diz, quantos veículos você tem, Josh? Agora a gente tem 22 limusines, ônibus, micro-ônibus, ônibus limusines e também limusines. E quais são os maiores problemas com as limusines? Os carros não foram feitos para serem esticados. A gente tem problemas elétricos, problemas com ar-condicionado, com a carroceria. A gente tem muito trabalho de pintura ou funilaria e tem que ser perfeito, tem que ficar bem legal. Temos tecnologia na oficina para poder colorir corretamente tudo, então podemos garantir a cor certa no seu carro. É difícil encontrar uma pessoa que trate a gente com prioridade e é o que a gente procura. Outra coisa é o prazo. Os caras bons estão sempre super ocupados e só podem me atender na próxima semana ou na outra, e isso não rola pra mim. Eu tenho certeza que a gente pode fazer com que a sua conta tenha prioridade na nossa oficina. A rapidez é o mais importante pra gente, porque se o carro fica encostado no reparo, o dinheiro acaba não entrando, né? Josh, você acha que a gente pode ser sua oficina? Eu queria muito poder confiar numa oficina e eu quero dar essa chance pra vocês com certeza. Isso seria Vamos demais. fazer isso Legal, então. vamos lá. Obrigada. Vamos até o meu escritório? Claro. Sim, senhor. Vamos lá. Obrigado, Josh. Valeu, cara. Esse é um primeiro passo incrível pra gente. Nós vamos ser a única oficina para ele. Nós vamos cuidar da funilaria e da mecânica e ele pode só entregar as chaves e deixar o carro. Vamos construir um relacionamento pessoal para ele não ter que se preocupar com os veículos. Estamos contentes com essa oportunidade. Vocês vão cuidar da papelada e do que precisarem. Eu vou ficar aqui, tirar uma soneca e beber todo o champanhe. O piso ficou incrível. O que vocês conseguiram fazer aqui? Ficou demais, cara. O Daniel Keith, da Surface to Surface, sempre mandam bem. Eles entraram em contato com a E2U, que conseguiu oferecer cores incríveis. Parada ficou maneira, hein? Ficou ótimo. Eu agradeço. Muito obrigado. E a gente agora pode continuar a trabalhar. Legal. Com uma extensão tão grande, vamos precisar de muitas caixas elétricas. E é aí que entra a Number One Air. Você acha que dá pra fazer aqui e do outro lado da parede? Acha que dá? Deixa comigo. Eu dou um jeito. Beleza. Algumas
ferramentas precisam de eletricidade e outras de ar. Chamamos o Frank da Kaiser aqui. Ele vai ter um dia ruim. São 1.800 metros quadrados. Para começar a montar tudo com tubos de ar, compressores e tanques de reserva por toda parte. Aqui é uma oficina de funilaria. Eles vão usar ferramentas pneumáticas, o que significa que vão ficar sem ar. A gente vai usar aqui 2 compressores, o que nunca foi feito antes, porque a gente precisa de muito ar nessa oficina. Cada um desses tem 15 cavalos de potência. Então, enquanto eles estiverem funcionando e com eficiência, com este tanque de 760 litros e um tanque reserva de 1.500 litros na área de funilaria, fala sério, serão 2.260 litros de ar. É um tanque grandão. Eu tirei do chão? Tirou sim, é muito ar. É mais ar quente do que o Richard costuma ter. Nem chegar perto. A seguir, Eu não percebi que estava tão feio aqui. um trabalho grande, com grandes dores de cabeça. Tá segurando a placa aí? Relaxa sim, tô sim. Ai, caramba. E mais tarde, o Richard dá uma aula de publicidade à Northridge Collision Center, no estilo da Gas Monkey. Nada como dançar por aí como um macaco. Funciona pra mim. Uma oficina de 1.800 metros quadrados e o Richard me pede para entregar uma picape. Ótimo planejamento, Richard. Agora eu sei por que ele me deu 9 dias. Quando se tem um orçamento limitado para fazer uma oficina em um período curto, tudo precisa correr bem. Eu preciso ficar de olho e pôr as mãos em tudo para garantir que a construção fique pronta no prazo e dentro do orçamento. O que não ajuda é o Richard dizer: aí, Russell, eu preciso que você pegue o reboque e leve em tal lugar. Bom, e eu tenho que dirigir 30 minutos na ida e 30 minutos na volta. Trânsito pesado. Ah, é claro que o ar-condicionado não funciona. Ia funcionar por quê, né? Esse caminhão tem 670 mil quilômetros rodados e está se desfazendo. Não, tá quebrado. Essa não, o ar-condicionado tá quebrado, os freios estão quebrados e a embreagem tá quebrada. Nós vamos ter que cuidar desses problemas também, porque não vamos só dar um tapa no caminhão. É preciso ter um bom produto, do começo até o fim. Ridículo. Essa porcaria de caminhão é ridículo. Eu não tenho tempo para fazer isso. O melhor de tudo é que eu tô dirigindo no caminhão da empresa. Que empresa eu não sei, porque estamos trabalhando para uma. Mas no caminhão diz outra. E é isso que o Alex, a Rochelle e o Vlad precisam pensar com esse outdoor ambulante que anda num ritmo extremamente... 4 dias. Nós deixamos o caminhão na Loud and Clear e eles vão deixar o veículo tão bom... Bom, talvez não tão bom, mas quase tão bom quanto a oficina. E isso vai gerar dinheiro. Eles vão ter um outdoor ambulante sempre que forem pegar um cliente. E as pessoas que eles pegarem, tchim-tchim. Não anda muito tempo nisso aí. Faz uns 500 graus lá dentro. E agora, isso é problema seu. Eu acho que eu tenho que chamar... Tem outro pra vocês. É um longo caminho de volta. É o 6º dia e os elevadores da Bandpack chegaram. Mas os obstáculos de sempre estão aparecendo. Temos eletricidade, temos aqui tudo que a gente precisa. A gente ainda tá esperando a energia. Não tem energia? Não, não tem energia. Então Russell e eu temos que baixar a cabeça e seguir em frente. Bom, então esse é o fosso. Sim, senhor. Eu não percebi que estava tão feio aqui. O estado dessa cabine de pintura era lamentável. Daí trouxemos o equipamento da English Collision Equipment para limpar a cabine. Tá legal. E o que vocês vão colocar aqui dentro? Like 90. É branco? É isso, Russell. É a cor que vai combinar. Entendi. Precisamos do branco verdadeiro. Assim, quando tiverem que replicar uma cor, vão acertar em cheio. Você é o cara. Valeu, isso Rick. aí. Muito obrigado. O Rick e a equipe dele estão cuidando do interior da cabine de pintura e nós vamos cuidar do exterior do prédio. A placa da Northridge acabou de chegar. Bem melhor. E como todo mundo tá ocupado, adivinha quem vai ter que fazer isso? O vento vai bater com tudo Quer que eu nisso faça o quê, aqui. cara? É só segurar Sim, essa placa. relaxa, Tá vendo a tô placa? sim. Tá vendo? Então, vai, tô sim. levanta. Isso. Ai, caramba! Vai, sobre a sua cabeça e em cima. Aí, tá bem melhor. Olha só como as cores combinam com o prédio. Tem uma cara mais moderna. E agora é Northridge Collision Center. O que faz mais sentido. Bom, agora a gente pode riscar um item da nossa lista de 1000 coisas pra fazer. Placa, pronta. Eu queria trazer vocês aqui por um motivo. Esse aqui é o cruzamento com mais acidentes de trânsito em toda a cidade de Dallas.
Caramba, pode até acontecer um enquanto estamos aqui. O Departamento de Trânsito diz que há uma colisão leve no Texas a cada 57 segundos. A conta média de reparo é de mais de $5 mil. Então esse é um mercado enorme que está à disposição. Estamos aqui em Dallas, na esquina com mais acidentes da cidade. É o cruzamento mais propenso a acidentes aqui em Dallas, Texas. Então hoje eu trouxe o Alex, a Rochelle e o Vlad para dar uma aula de marketing. Por que trazê-los até um cruzamento movimentado? No mundo da publicidade eu acredito em marketing direcionado. Marketing direcionado é identificar e se apresentar para o cliente certo que vai se beneficiar do seu produto e para uma oficina de reparos como a Northridge, não há lugar melhor para se apresentar do que na esquina com mais acidentes. Eu queria que entendessem onde podem gastar o seu dinheiro em marketing. Devem atingir seu público, onde eles vão precisar mais de vocês. Então, por favor, olhem isso. Ai, meu Deus. Nossa, sensacional. Demais. É o reconhecimento da mente e dos olhos. As chances são de que todo mundo vai ver isso várias vezes nessa esquina. Percebem como é importante? Você já tentou essa estratégia de marketing, pai? Não, isso não... O Vlad e eu estamos sempre tentando criar novas ideias de marketing. Isso foi uma coisa que nenhum de nós tinha pensado. E tem mais. Eu não sei se viram o nosso amigo ali, mas um dos membros da minha equipe me irritou. Então ele vai ficar de macaco por alguns meses. A gente quer. Não devia ter me irritado, Aaron! Então o cara dançando vestido de macaco é difícil de ignorar. Por isso é uma boa forma de publicidade. Isso existe desde a antiguidade romana. Você vai lá, mostra suas mercadorias e faz o cliente entrar. É assim que vamos ganhar dinheiro. São 1.800 metros e eu vou preencher tudo. Eu achei fenomenal. É uma ótima ideia. É uma coisa que a gente nunca chegou a discutir. Dá pra colocar publicidade em qualquer lugar, mas direcionar ela de um jeito tão bom é maravilhoso. Nada como dançar por aí como um macaco. Funciona pra mim. Ei, eu mandei dançar! Não para de se mexer! Pai, você quer ficar com ele na esquina? Quem é que tá chegando de moto aí? Qual é a boa, pessoal? Nós não estamos abertos ainda, senhor. Como abrimos a oficina em um dia, eu achei melhor passar por aqui. Olha esse lugar. A primeira coisa que eu notei quando eu cheguei é que tem muita gente aqui. Tem empilhadeiras, elevadores de tesoura e todo tipo de gente trabalhando. Tem um monte de trabalho rolando. Bom, eu gosto do que eu acho que eu tô vendo. Estão separando o espaço de trabalho do espaço de pintura e funilaria, né? Isso, como você fez na Gas Monkey. Então, Aqui. a pintura e funilaria ficam Isso. aqui. E é fechado, eu gosto. Caramba, vocês pensaram bem. O Chris criou um fluxo para o trabalho regular e o local para trabalharem também. Assim podem fazer várias tarefas. Criamos uma linha de processo eficiente que deve gerar um fluxo contínuo de dinheiro. O Chris fez de um jeito que a gente possa passar por aqui, porque são 2 setores de trabalho. Fala sério. O Russell fechou o setor de pintura e funilaria para ter uma área própria, controlando a E poeira. aqui a gente vai colocar a cabine e Flávio. Assim eles podem fazer trabalhos grandes, pequenos, não importa. Podem usar os 2 sprays ao mesmo tempo. Legal. E aí vão poder ganhar mais dinheiro. Do jeito que nós montamos, agora temos uma oficina híbrida que pode trabalhar com colisão e manutenção. Você queria uma área administrativa? Bom, agora você tem Ficou uma. bom, porque agora as pessoas chegam e sabem para onde ir. Sim. Vamos pôr algumas cadeiras para preencher o espaço. E já que vão pôr janelas, que tal uma sala de reuniões, hein? Vamos colocar 2 mesas de reuniões, assim. Podem colocar as cadeiras e outras mesas Só ao 2, redor. Russell? Mas é uma De quanto sala você de precisa? reuniões bem 6? grande. Por que não podem sentar 10 ou 12 Podem pessoas? sentar até 20 pessoas lá dentro. Você que tá pagando. Com você é sempre o orçamento. Se isso vai ser uma oficina direcionada aos serviços, tem que ter uma área acolhedora e convidativa. Eles vão querer vir aqui, vão querer mandar carros pra cá e vão querer fazer parte disso, porque tem um lugar pra vir e fazer o trabalho deles. Não vão ter que ficar num carro quente num dia de calor texano. A gente colocou as placas novas com o logo que você desenhou, Richard. Já está lá. Eu gostei. Mudou só o suficiente pra criar um pouco mais de profundidade. E a placa nesse lado aqui, eu ainda tô trabalhando para tentar instalar a tempo. Você consegue. Se tem alguém que tem fé em você, sou eu, cara. Isso não é problema meu. É um dia lindo no Texas e eu quero tacos. Bom, depois a gente se fala pra... Vou comer tacos. Eu vou cobrar extra agora. Tem um imposto sobre isso. Bom, enquanto o Richard vai pra taqueria local, a realidade nos dá um tapa na cara. A oficina abre amanhã de manhã e ainda temos muito o que fazer. São os detalhes que quebram as minhas pernas, porque eu só tenho um dia. A Loud and Clear Audio T estão recobrindo as portas com o novo logo. Cara nova, fresca e brilhante. Enquanto a Price Asphalt está selando e traçando o estacionamento. Tem muita coisa aqui.
Lá dentro não para. Security Camera Warehouse está instalando as câmeras. Não são só os 1.800 metros quadrados aqui dentro. Tem lá fora. Com certeza. Temos que cobrir mais de 3.200 metros de espaço com essas Isso. câmeras. Sim. Isso é inacreditável. Vocês têm muito o que fazer e o tempo sim, está nós acabando. temos, Vamos com lá. certeza. A A#1 Air está instalando a iluminação da Satchel Products e são mais de 150 metros de conduíte e 600 metros de fiação. Beleza! Um grande componente do prédio finalmente chegou. Diga que isso é o que eu penso que é. A nossa cabine de pintura inflável Rhino Pro. É um casulo de carro. É um casulo de carro. E é isso aí, não precisamos mais construir oficinas. É só inflar uma no estacionamento. Isso é inacreditável. Enquanto eles terminam a cabine, vamos montar os escritórios da frente, balcões, cadeiras e todas as peças e detalhes que temos para terminar. Vamos usar todo o tempo que temos, porque para terminar até amanhã de manhã, a gente vai ter que passar outra noite em claro. A seguir, Olha isso. Pois é. Uau, não acredito. o Alex e os filhos vão ter uma grande surpresa. Bem-vindos à nova Northridge Collision Center. Nossa, Bem-vindo. caramba. Demais. Eu nem sei pra onde eu olho. Eu sei. Inacreditável. Se liga, pessoal. Eu espero que estejam prontos para voltar ao trabalho. Você trouxe o seu martelo? Claro, né? Hoje é o dia da revelação e vamos levar a família de volta à Northridge Collision Center e mostrar como ficou. E já que nós fechamos negócios, eu pensei, por que não levá-los no negócio que ele já tem? E eu gosto de rosa. Achei bem sexy. Olha esse. Nossa, olha isso. Olha. Eu não acredito. Tá um pouquinho melhor, né? Olha. Nossa. Olha. Bem-vindos à nova Northridge Collision Center. Bem-vindos. Caramba. É inacreditável. Que demais. Eu tô muito chocada agora. Não é mais só um grande armazém. É uma oficina de verdade. Nossa, eu nem sei pra onde eu tenho que olhar. O que achou, Alex? Gente, eu tô impressionado, tipo chocado. A recuperação foi grande. Como podem ver, meio que separamos tudo. Antes vocês faziam o trabalho sujo junto com o trabalho limpo. Então nós meio que dividimos. Como podem perceber, nós pintamos tudo de branco, porque o branco reflete a luz. A Texas Paint forneceu toda a tinta necessária para pintar este lugar. E a Setco Products instalou essas lâmpadas LED em todo o prédio. Por isso está mais claro do que antes e mais barato de manter. Ficou fantástico. Essa oficina de colisão é muito grande, então procuramos a Kaiser e trouxemos 2 compressores de alta potência e 2 tanques de armazenamento. Também temos 150 metros de carretéis de mangueira de ar por toda a oficina. Mas precisávamos da Kaiser porque as ferramentas na oficina são todas pneumáticas. E procuramos as Hyper Tools para ferramentas de carroceria. Sem dizer que esse lugar parece um estacionamento. Por isso, falamos com a Sentry Protection Products, que forneceram esses protetores legais para colunas perigosas que vocês têm por toda a oficina. E uma opção bacana que acrescentamos para vocês oferecerem aos clientes é a Rhino Leanings. Criamos uma conta para vocês lá e, além disso, eles têm um lance chamado Rhino Pro, que é uma cabine de pintura inflável. E devem estar se perguntando onde ela está. Bom, é essa coisa gigante azul aqui. Uma oficina de colisão precisa de cabines de pintura. Então aqui está, uma cabine de pintura inteira só para quando precisarem. Isso é legal pra caramba. Prontos para verem o resto da oficina? Com certeza. Sim. Beleza, vamos dar uma olhada. Ai, meu não Deus. acredito. Olha isso. Isso é o que eu chamaria de oficina de colisão. Caramba. Tem 4 elevadores. Isso é um rack de alinhamento de 6.350 quilos. E sempre que tem uma colisão, tem que ter um rack de alinhamento. Quando você bate um carro, talvez tenha que substituir muitas peças de ar-condicionado. Então a gente falou com a Robinair para fornecer os componentes e com a Lincoln Electric. Podem soldar tudo que tiver rachado e precisando de reparo. Tem também a ferramenta de diagnóstico Evolve Vehicle da OTC. Tudo que foi informatizado no veículo dá para reprogramar com isso. E tem uma MIG-TIG de plasma, pronta para usar. Temos uma oficina híbrida agora, não é só uma oficina de colisão. Então, agora podem fazer manutenção geral, rodas, pneus, com os equipamentos que temos aqui e as estações de trabalho da ProSled. E tem armários em toda a estação de trabalho. Esta é uma oficina completa. Tem 4 ventiladores industriais da Hunter. Vai ficar fresco aqui e não vai custar muito caro. Vocês tinham um monte de porcaria no chão e agora tem um Levrack. Com 2 unidades, são 50 metros de área de armazenamento. Um dos benefícios de fazer negócios comigo é que pode fazer negócios com todos aqueles que trabalham comigo. A Avoline tem produtos consagrados. Então nós criamos uma conta para vocês e eu acho que devem ser bem profissionais.
E todo mundo deve se vestir de acordo. Então, a Dix cuidou do uniforme. Deem uma olhada. Que Ficou ótimo. demais. Obrigado. Isso aí. Eu Obrigado. adorei. Agora temos equipamentos, uma oficina completa, equipamentos de diagnóstico. Eu amei tudo. Estou impressionado. Para dizer a verdade, estou muito impressionado. É aqui que fazem dinheiro. Vamos ver onde recebem o dinheiro. Podem entrar. Ai, meu Deus. Ficou bom, né? Tem uma sala de reuniões agora. É mesmo, não é um depósito. Para administrar a oficina, a Shop Boss Pro cuida de tudo, do começo até o fim. E eles acompanham cada minuto do trabalho. E falando de computadores, eu sou amigo dos caras da Kukui e pedi que fizessem um site para vocês. As pessoas podem entrar em contato com vocês, marcar um horário, fazer todo o acompanhamento, seja lá o que for. E agora podem fazer todo o trabalho no escritório. Estão vendo o monitor lá em cima? São todas as câmeras do lado de dentro e do lado de fora. Pode crer. Ah, é melhor se ligar, eu tô de olho. Cuidado com eles, hein? Eu não consigo explicar. Sei lá, eu preciso beber uma vodka para comemorar, porque esse é um dos melhores dias da minha vida. Eu vou ser sincero com vocês. Quando eu cheguei aqui, eu fiquei intimidado. Esse espaço era gigantesco, o maior que já fizemos. E agora vocês têm uma oficina completa funcionando, com propósito duplo. E eu acho que vai ajudar muito toda a cidade. A gente tá pronto pro sucesso. O fato de que a minha família conseguiu se unir e lutar por isso, acho que é o melhor dia da minha vida. Vocês se superaram. E a gente vai dar a volta por cima com esse lugar. Obrigado. Aê! É isso Valeu, aí, pessoal. Henrique. Obrigado. Valeu, galera. Vocês. Foi Valeu. demais. Depois que deixamos a Northwich, o Alex, a Rochelle e o Vlad conseguiram se unir como família, definir seus papéis e criar um negócio de sucesso. Antes da recuperação, eles recebiam 15 trabalhos de colisão por mês. Agora trabalham com até 25 carros, com 55 mil entrando todo mês e um aumento global de 30% nas vendas. Isso é que é viver o sonho americano. Se tem uma oficina e precisa de ajuda, fale porque eu preciso salvá-la. Versão brasileira.